Modal visual. Modal visual. A Laura e a mamãe. A Laura, a mamãe. Ó, vou mostrar nosso cabelo. Ó, da Laura, vem pra frente. Da Laura, o jeito que tá. Cabelo da Laura. Depois vai, a gente vai mostrar o antes e o depois. Agora nas costas. Cabelo dela. Não, fica assim, vai filmar. O da mamãe. Filma. Aí, arruma o da mamãe. Agora virar. Deixa eu virar. Daqui a pouco, pessoal, a gente mostra o resultado do novo... Novo cabelo! Deixe seu joinha. Deixa, compartilhe. E até